Aí, rapaziada, tá mostrando aí um som barato pra vocês aí, ó. Quer montar um somzinho em conta. Tem só um radinho da Panasonic aí. Manda só 17 RMS aí, cada saída dele. Não tem nada nas portas. Só tem um subzinho de 12 lá atrás sem potência. E daí som aí, ó. Respeitem meu nome, pá. Mas sonhei com a Rame pra queimar pneu no shopping, porra. Tá grave, nós tá tipo insano nesse